A sola da minha bota tá velha, tá lisa. Porra, essa quadra tá maneira, tá uma luz maneira. Nossa, aqui dá pra escorregar mesmo, hein? Oi? Aqui dá pra escorregar mesmo. As cordas de tênis. Vamos bater um tênisinho. É, tu, vou jogar um tênis, hein? Meu Deus, aqui a grama tá indo maior. Aí. Essa neve não tá boa de fazer bola. É. Ela ainda não tá dando seca. Cola, né? É. Tá muito seca. É. Tá frio, não molhou a neve. Tá um calorzão, né, Arthur? Puta, calor da porra. Tá um calor da porra. Ai. Porra, é o terceiro de hoje, velho. Sua bota tá muito lisa, tá lisa, meu. Tá lisa, Você tá escorregando demais. Minha bunda! Não senta, não. Você lembra que você teve febre por causa disso, né? A esquadra de tênis gelada, hein? Cara, minha mão mesmo debaixo dessa luva tá gelando, velho. Vou te falar uma coisa, a luvinha de 4 dólares matou a pau, né? A luvinha de 4 dólares tá segurando a onda, velho. 4 dólares, vagabunda de tudo. Deixa eu ver a sua, Arthur. A mão tá geladinha, né, moleque? Ih, rapaz, tá molhada a mão? Ixi, toma aqui, ó. Tu queria? Eu sabia. Ó, tira essa luva aí. E tu queria era... Toma. Tu queria era vir sem esse de baixo desse casaco, né? É, tá frio. Zé Pera.